circuito de Sepang, onde uma nova etapa da incrível MotoGP está para começar. Thank you.
Logo seremos levados ao parque fechado para ver a celebração no pódio. Mas antes... Ele merece essas comemorações, com os mecânicos felizes, todo mundo junto, uma festa. Ele controlou o ritmo da corrida e ninguém conseguiu acompanhá-lo.